O Salmo 119, em seu número 83, a parte A, o salmista diz assim: eu estou como odre na fumaça. É interessante que o salmista ele vai se utilizar de uma expressão odre. Odre era um recipiente feito pele de animais, de cabra, que auxiliava os seus peregrinos em suas viagens. Os tais usavam esse recipiente para colocar água, colocar vinho e até leite, para que no meio da sua caminhada, no meio do caminho, matasse a sua sede ou a sua fome. E quando acabava a água, ou o leite, o vinho, eles cortavam o odre e utilizavam esses odres para tapar a sua tenda, ou as brechas que tinha em sua tenda. E nas suas peregrinações era normal eles parar para descansar e acendesse-se uma fogueira perto da sua tenda. E as fumaças alcançava as suas tendas e encharcava de fumaça. É interessante que o salmista está dizendo o seguinte, que está sendo agora útil em outra coisa. Ele começou sendo utilizado para transportar água, vinho e leite. Agora está sendo utilizado para tapar tendas. O que o salmista está dizendo aqui é o seguinte. Ele está dizendo o seguinte: olha, eu quero ser usado. Não importa onde, não importa como. Sendo levando água, vinho e leite ou sendo tapando a tenda. Não importa onde que esteja, o importante é ser usado, é ser útil. E é assim que nós temos que ser. Nós não podemos escolher o que nós queremos ser, mas sim aceitar aquilo que Deus tem para a nossa vida. Então o desafio para a nossa vida hoje é esse: seja útil na obra do Senhor. Se é para tapar alguma brecha, se é para levar água, se é para levar vinho, leite, não importa, o importante é ser útil. Seja útil no reino de Deus. Amém?